Olá a todos, sejam muito bem-vindos a mais uma videoaula aqui do site GFX Total. Hoje nós vamos aprender a animar um eixo virabrequim. Além da animação, eu vou mostrar para vocês uma modelagem básica aqui da biela, do eixo e do pistão. Só que antes da gente começar, eu quero convidar você a participar do nosso canal clicando no botão inscrever-se, caso você ainda não seja inscrito, e também ativando o sininho para receber as notificações. Toda vez que nós postarmos algo novo, você recebe em primeira mão aí, já que você tem o sininho ativado. Voltando aqui à nossa videoaula, eu fiz um exemplo básico só para vocês verem como que será o nosso resultado final da animação do eixo virabrequim. Então vou abrir aqui um novo 3ds Max e aqui nós temos um eixo já com o bloco aberto. Eu fiz aqui uma abertura desse bloco, vocês podem notar aqui o bloco está fechado. Com a abertura desse bloco eu consigo perceber aqui o meu eixo virabrequim e os pistões se movimentando de forma independente. Então essa animação aqui que nós vamos aprender a fazer hoje. Obviamente eu fiz aqui uma modelagem, essa modelagem é mais trabalhada, porém você pode fazer aí uma modelagem como essa no seu 3ds Max. Se você quiser baixar esse modelo também, você pode baixá-lo aí, eu vou deixar disponível lá no nosso site para você poder brincar e até ver como que aconteceu aqui essa animação. Então voltando lá no 3ds Max, primeira coisa que eu vou fazer aqui é criar a biela. Para quem não sabe, a biela é essa peça aqui, eu tenho já algumas imagens separadas, então temos essa peça aqui. Para a gente poder criar essa peça de forma bem básica, eu vou criar aqui um tubo na vista front, vamos criar um tubo básico. A esse tubo vamos tirar aqui em height segments, vou colocar em 1, em sides vou colocar em 8, vou reduzir a altura através do parâmetro height. E agora vamos centralizar o ponto pivô. O ponto pivô ele está aqui na base por padrão, eu vou deixar bem no meio do objeto. Então para isso eu vou vir aqui na ferramenta hierarquia, effect pivô only, center to object. Então centralizamos o nosso pivô perfeitamente. Uma vez feito isso, crio uma cópia dessa peça. Essa cópia eu vou reduzir o tamanho dela, vamos reduzir nas direções Z e X no caso. Convertemos nosso objeto, nosso primeiro modelo como editable poly, juntamos os dois modelos agora com o botão itet. Vamos lá no nosso painel de propriedades, vamos aqui em itet, juntamos os dois objetos, selecionamos dois polígonos em cada um deles, vejam aí que selecionamos dois polígonos e aplicamos um bride para poder unir as duas peças e vejam que a nossa biela praticamente já está pronta. Como eu falei para vocês, esse modelo aqui é apenas um modelo de exemplo, só para a gente poder ver como que vai funcionar a animação. Uma vez que você entende como que funciona a animação, você consegue transferir essa animação para peças mais avançadas. Então continuando aqui, temos já o nosso primeiro eixo, a nossa biela aqui no caso. A biela pronta, vamos fazer agora o pistão a partir de cima. Então para isso eu vou criar mais um objeto básico, vamos criar o cilindro. Vou criar esse cilindro aqui com 16 lados e em height segments vou colocar em 1. Convertemos esse cilindro como editable poly e vamos alinhar esse cilindro lá no nosso objeto. Então vamos pegar a ferramenta de alinhamento, align, alinhamos o cilindro X, Y, Z pivô com pivô e vejo que já alinhamos aqui a parte do pistão. Vou aumentar um pouquinho o escalonamento dele na direção Y e X ao mesmo tempo. Vejo que temos aqui a parte de cima do pistão. Uma vez feito isso, vou excluir essa face de baixo. Vamos fazer aqui uma conexão também bem simples. Vamos fazer aqui um connect. Vamos colocar três segmentos. Agora fazemos um connect cruzado lá na vista front. Selecionamos os pontinhos aqui cruzados. Após selecionar os pontinhos cruzados, nós aplicamos um connect. Clicamos aqui em connect. Dos dois lados vão ocorrer esse mesmo connect, como vocês podem ver aí. Vamos lá na vista front mais uma vez. Seleciono esse ponto central e aplico um chamfer ou extrude. Vamos aplicar aqui um chamfer para ver como que vai funcionar. O chamfer está ok. Vamos selecionar esses dois pontinhos acima e abaixo. Aumentamos aqui o escalonamento. E excluímos essas duas faces de dentro. Vejam que as duas faces foram excluídas. Após fazer isso, já podemos selecionar as duas bordas e clicar em Bride para poder fazer aqui a ponte ou a união entre essas duas bordas. Vamos reduzir aqui a parte de dentro através de um Ring Connect
reduzimos na direção X e Z, então reduzimos aqui o tamanho do connect. E para finalizar, centralizamos essas duas peças. Então vou pegar aqui a ferramenta Select and Move, centralizamos as duas peças, vou aumentar aqui um pouquinho essa parte central, vamos centralizar de novo. Acredito que aqui esteja ok, está bem próximo aqui a centralização. E agora eu quero centralizar o meu ponto pivô, que está aqui na base, eu quero centralizar bem no meio desse buraco. Para a gente poder fazer isso, uma tática que eu uso e funciona bem é selecionar essa parte de dentro, converter como Edit Polygon. Vamos dar um Detach como clone, então marcamos a opção Detach as Clone. Com esse clone, vamos selecionar o clone aqui agora, vejo que o clone já está selecionado. Vou reduzir o tamanho dele aqui para vê-lo melhor. Vou centralizar o ponto pivô nesse clone. Então vamos lá, a nossa ferramenta de hierarquia, Effect Pivô Only, Center to Object. Vejam que o pivô centralizou perfeitamente, tanto na horizontal quanto na vertical. Temos aqui a centralização. Agora eu pego a minha peça, que seria o pistão, e vou jogar o ponto pivô dela para a posição do ponto pivô dessa peça aqui no centro. Então vamos lá, mais uma vez, Effect Pivô Only, para poder editar o nosso ponto pivô. Vamos lá na ferramenta de alinhamento e alinhamos a peça do centro aqui. Então marcamos a opção X, Y, Z, pivô com pivô, clicamos em OK e agora nosso ponto pivô do pistão já está no local correto. Posso excluir essa peça de dentro, não preciso mais dela. Para poder deixar um detalhezinho a mais nessa parte do pistão, eu vou aplicar aqui o nosso modificador Shell. O indicador Shell vai criar esse efeito de segunda malha e ele mantém o ponto pivô no mesmo local. Agora para poder fazer aqui o eixo virar brequim, nós vamos fazer aqui um cilindro. Vamos lá na vista front mais uma vez. Vou fazer um cilindro aqui de 8 lados. Então vamos marcar aqui a opção side 8. Centralizamos esse cilindro lá na nossa biela. Então utilizamos a ferramenta Align mais uma vez. Veja que centralizou perfeitamente. Uma vez centralizado, eu quero centralizar aqui a minha geometria ao centro da minha biela. Então vou mais uma vez lá em Align, vamos alinhar esse cilindro à biela e vou colocar aqui o centro do meu objeto ao pivô da biela. E agora ele está perfeitamente centralizado. Vamos lá no nosso painel de hierarquia, clicamos em Effect Pivot Only, Center to Object. Então centralizamos o ponto pivô agora nesse cilindro. Posso aumentar um pouquinho o tamanho dele para ele acompanhar aqui esse buraco aqui da biela. Vamos criar um clone. Para isso vou pressionar o botão Shift e vou arrastar para baixo, criando assim um novo clone. A esse clone eu vou aumentar o tamanho dele um pouco, já que ele aumentou o tamanho. Convertemos como Edit Poly e agora podemos juntar essas duas peças através do botão Attach. Selecionamos os polígonos e aplicamos um Extrude. Mais um extrude no polígono abaixo. Vou deletar essa parte aqui da frente desse cilindro. Selecionamos esse buraco e damos um cap. Vejam que nosso ponto central do cilindro ele está no mesmo local. Como quando eu copiei aquela peça e juntei através do attach, eu mantive o ponto central bem aqui. Tá? Nós não mudamos o ponto central do nosso cilindro. Agora nós podemos unir essas duas peças através da nossa ferramenta Bride. Então podemos vir aqui, clicar em Bride com os polígonos selecionados. Vejam aí que agora temos um efeito de manivela, por exemplo. E com esse efeito de manivela, nós já podemos fazer a animação dessas peças aqui. Para a gente poder começar a animar, vamos maximizar a tela agora, visualizar na perspectiva. A primeira coisa que eu vou fazer é linkar a biela ao meu eixo virabrequim. Então, para isso, vamos lá na ferramenta Select and Link, vou clicar na biela, arrastar e soltar o mouse acima do eixo virabrequim. Quando eu rotacionar o eixo virabrequim, a biela ela vai acompanhar agora. Então vamos fazer aqui uma animação do frame 0 ao frame 30. Vou rotacionar aqui 360 graus. Então, rotacionamos um total de 360 graus agora no virabrequim. Com essa rotação, fazemos aqui uma animação para ver como que está acontecendo. Vejam que como a nossa chave criada é uma chave verde, então nós estamos movimentando o eixo Y. Temos aqui a rotação perfeita.
Próximo passo agora é adicionar aqui um link constraint. Eu quero que essa peça sempre fique olhando em direção ao nosso pistão. Então, para isso, eu vou vir aqui em Animation, Constraint, Look at Constraint e linkamos o nosso virabrequim ao pistão. Vejam que o pistão ele vai assumir uma posição errada, então nós podemos configurar aqui através da opção Select Look X e também temos a opção Keep Initial Offset. Temos aqui essa opção e também podemos ajustar aqui através do Select Look At. Então, temos aqui as três posições. No meu caso, a posição Y ela já corrige o nosso eixo e quando eu posiciono aqui a minha animação, vejam que agora o eixo ele acompanha perfeitamente. O próximo trabalho que nós temos que fazer aqui é fazer com que o pistão acompanhe somente na horizontal. Ele vai ter que descer e subir, porém sem mover para os lados. Então nós temos aqui que mover os pistões somente na diagonal. Para a gente poder mover esse pistão na diagonal, eu vou criar um segundo objeto. Vamos lá no nosso painel Create. Vou criar um objeto aqui de suporte, uma dummy. Então, vamos aqui em Helpers, Dummy. Criamos aqui uma dummy, uma caixa. Essa dummy, vamos alinhar essa dummy à nossa biela. Então, ela vai alinhar ele perfeitamente naquele eixo de rotação da biela. Vamos rotacionar mais uma vez a animação. Agora eu vou linkar essa caixa ou essa dummy ao meu eixo. Então vamos lá na ferramenta Select and Link e linkamos a dummy ao eixo. Veja que agora a dummy ela acompanha o meu eixo. Uma vez que essa dummy acompanha o eixo, eu quero que essa dummy somente desça e suba. Ela não faça essa rotação nem esse posicionamento para os lados. Para a gente poder fazer isso, vamos lá no nosso painel Hierarquia mais uma vez. Lá no painel Hierarquia, vamos clicar em Link Info. Dentro de Link Info, nós podemos desmarcar aqui algumas opções em Inherit. Aqui no menu Inherit, nós temos as opções de movimentar, rotacionar e escalonar. Todas essas opções relativas a objetos que são linkados. Observem que se eu desmarcar a opção Rotação, desmarquei aqui as três opções, quando eu movo a minha timeline, agora a minha dummy ela não rotaciona, ela somente acompanha. Se eu marcar a opção Rotate, vocês vão ver que ela rotaciona aqui. Então desmarquei a opção de rotação, ela não vai rotacionar. Agora a movimentação, eu não quero que ela mova para o lado, mas qual lado, Daniel? Vamos ver aqui, vamos marcar a opção Select and Move. Veja que o lado é o eixo X, então, temos aqui o eixo X, vou desmarcar o eixo X aqui no Move. Vamos mais uma vez executar a animação. E vejam que agora ela somente desce e sobe. Então executamos a animação, ela vai descer e subir. O último passo agora é só linkar o nosso pistão à nossa dummy. Então temos aqui a animação perfeitamente ocorrendo. Vejam que aqui executa a animação certinho. As dimensões dos nossos objetos não estão corretas, então teria que ter um planejamento aqui para saber qual o tamanho da nossa biela, qual o tamanho do pistão, qual o tamanho do eixo virabrequim. Mas como vocês podem ver, a animação ela é bem funcional. Agora voltando ao nosso caso da animação que eu mostrei para vocês, vocês vão notar que esse motor aqui ele é diferente. Ele não é um motor vertical, ele é um motor que tem esse ângulo aqui em formato de V, os famosos V6 e V8. Então vocês vão perceber que os eixos aqui, ou os pistões, eles trabalham na diagonal, eles não trabalham retos para cima e para baixo. Se eu faço esse mesmo movimento aqui nesse pistão, ou nesse eixo aqui, vocês vão perceber que vai gerar um erro. Tá? Então vamos colocá-lo aqui ao lado, vamos fazer a animação e notem que a nossa dummy ela só vai para baixo e para cima, ela não vai fazer esse mesmo movimento aqui para o lado. Para a gente poder fazer essa mesma animação que eu fiz lá naquele eixo, nós temos que fazer a animação do pistão manual. Então vou mostrar para vocês aqui como fazer essa animação do pistão manual. Vamos posicionar somente aqui os nossos objetos, vou deixar aqui num ângulo mais correto. Vou fazer o posicionamento aqui do pistão, então, faço o posicionamento dele. Lembrando que esse objeto aqui no eixo local, ele tem a direção Z para baixo e para cima. Então vou tirar aqui essa caixa agora. Vejam aí que agora ele vai ter essa animação. Com essa animação executando, eu vou pegar mais uma dummy. Pegamos uma dummy simples aqui. Vamos linkar essa dummy, alinhar e linkar ao nosso pistão. Então vamos lá na ferramenta Align,
alinhamos ao nosso pistão. Só que agora, além de alinhar, nós também vamos corrigir a rotação dessa dummy. Então vamos lá na nossa ferramenta Align, alinhamos a dummy ao pistão e marcamos a opção de orientação. Então temos X, Y e Z. E vejam que a dummy ela vai pegar o mesmo posicionamento do nosso pistão. Vou inclusive aumentar aqui para vocês verem melhor. Uma vez feito isso, eu vou fazer com que esse pistão seja representado pela minha dummy. Para isso eu vou fazer aqui a ferramenta Select and Link. Linkei o pistão à dummy. Vejam aí que agora está correto. E agora, para a gente poder finalizar, eu faço a animação manual desse pistão. Então, para poder fazer a animação manual, ativo o meu Auto Key, arrasto a timeline. Por exemplo, arrasto a timeline aqui para baixo. Vamos lá na vista front para poder ver melhor o que vai acontecer. Eu vou fazer a centralização aqui do pistão. Arrasto a timeline até um frame específico, no caso que eu vou deixar no frame de número 8. Vou jogar o pistão lá para cima. E vejo que eu estou arrastando ele sempre na direção Z, que seria a direção aqui que ele vai e volta. Jogo mais uma vez a nossa animação lá para o frame de número 15. Desço o pistão até o ponto desejado. Rodo aqui mais uma vez a animação. E vou fazendo essa animação manual. É um pouco mais trabalhoso? É, mas ela funciona também, tá? Vamos deixar aqui mais ou menos no frame 35. Vamos lá na vista perspectiva agora. E veja que temos aqui a rotação do nosso eixo trabalhando na diagonal. Nós temos aqui o eixo trabalhando na diagonal. Inicialmente nós tínhamos ele trabalhando na vertical. Bem pessoal, espero que vocês tenham gostado de mais essa videoaula. Temos aqui uma animação que é relativamente complexa se não tivermos esse cuidado de observar os eixos pivô das peças. Porém, é uma animação que, como vocês viram, basta apenas linkar duas partes. Nós linkamos o eixo virabrequim à nossa biela e linkamos aqui a nossa biela através do LookAtConstraint, linkamos ao nosso pistão. Parece complicado, mas eu gostaria que vocês fizessem esse exemplo simples, tá? E depois pensassem em fazer algo um pouco mais complexo, como eu fiz aqui. Eu fiz uma modelagem que é um pouco mais complexa, porém eu já tinha a segurança para poder fazer essa animação. No mais, eu deixo um grande abraço a todos e aguardo vocês na próxima videoaula aqui do site GFX Total.